Bom dia, tarde, noite, pessoal. Só ajustando as coisas aqui, como sempre. Mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida. Esse anime aqui é um anime do fórum do anime e também um anime de fim de semana, né? De domingo. Anime de domingo e fórum do anime, ao mesmo tempo. Um OVA. Eu não sei muito como dizer porque eu não conheço muito o anime, mas um OVA. Oitentista, obviamente oitentista, com uma estética de Yankees, né? Yankees ou delinquentes. Esse anime aqui eu não sei como descrever ele, cara, porque, sendo sincero, é um anime que eu não entendi bulhufas, praticamente. Ele é um anime muito bagunçado, eu acho que a bagunça dele tá, em geral, no, na estrutura dele em si. Vou colocar uma trilha de fundo aí. Particularmente é um dos. Pera aí. Certo. Particularmente é um dos animes mais estranhos que eu vi da estética delinquente até hoje, porque ele não tem sentido, tá? Eu suponho que não tenha sentido porque eu não conheço a história da obra. E a obra é baseada aqui, deixa eu ver no My Anime List, já gravo a tela pra vocês juntos também. Baseado num mangá de 27 volumes, tá? Finalizado lá em 85. Não, começado em 85 e terminado em 95. Até que é recente, tá? Vou gravar aqui junto com a tela pra nós gravar junto, né? Aqui, vocês podem ver comigo, ó. De 85 a 95, tá? O mangá dele, 27 volumes, finalizado. É um shoujo. Apesar de não parecer, é um shoujo. E eu, assim, esse OVA, ele é tão delimitado num momento, num capítulo, que você não tem ideia de onde começou e para onde chegou. São dois OVAs, é esse primeiro aqui, que é o Shin Kabukicho Story, né? Tá em inglês mesmo, Shin Kabukicho Story, a história de Kabukicho, né? História de Kabukicho, alguma coisa assim. Ou Nova História de Kabukicho, Hana no Asagagumi. Depois tem um segundo, que é esse aqui. Hana no Asagagumi 2 Lonely Cats Battle Royale. Parece muito como se fossem dois capítulos genéricos, pegos assim, meio que de supetão do mangá, e adaptados para fazer um extra, né? Um extra no que sentido? Ó, tá. O mangá ele terminou em 95, né? 95. O primeiro OVA, ele foi lançado em 87, e o segundo só em 90. Então tem um gap de 3 anos para um OVA para o outro. E ele é separado mesmo, são histórias separadas. E o fórum do anime, não sei por que escolher esse anime para ver, não sei de onde tiraram isso, né? Deve ser alguém que conhece bastante as coisas. Aqui diz aqui no gênero do anime, né? Do OVA, que é drama e aventura. E aqui também, drama e aventura. E tema de delinquente. Delinquente e demografia shoujo, tá? São OVAs, como vocês podem ver aqui, de 50 minutos em média, 48, 53 minutos. Que é o típico OVA mesmo padrão, né? Ele é um pouco mais longo que o episódio de anime, no caso que tem o dobro, né? O dobro do tempo em média. E ele. Esses OVAs de 80 e 90, eles são muito
promoção do anime, ou do anime não, do mangá original. Eles têm uma pegada muito mercadológica de promoção. Até Akira é assim, tá? O anime do Akira, o filme do Akira é um pouco assim. Na verdade, bastante. É como um recorte da obra como um todo, que define-se, então, nessa narrativa nos OVAs, tá? Quanto aos OVAs em si, cada OVA é único, né? Então eu teria que falar dos dois, um de cada vez, e das estéticas em geral, dos conflitos em geral. Primeiro panorama mais amplo que eu entendi da obra. Ele é conflito entre gangues já de adultos e gangues de delinquentes juvenis, os quais são muito, mas muito mal desenvolvidos. Os personagens são muito mal desenvolvidos. Assim, no primeiro OVA tem a Asuka, que é a protagonista. A Asuka tem uns 15, 17 anos. Não sei se ela tem 17 anos. Ela é uma pessoa forte, né? É delinquente nível comandante. Nível comandante é foda. Ela não tá vinculada a nenhum tipo de gangue no momento. Mas tem toda uma história, ela tá vinculada a uma gangue anterior, e essa gangue ser uma gangue meio torta. Depois aí tem uma relação com os delinquentes de um distrito de Tóquio. Cada bairro é meio comandado por uma gangue de delinquente, né? Ou algo do gênero. E os rolês são meio, assim, conflitos entre delinquentes mesmo. Não tem nenhum tipo de Yakuza, eu acho, tipo, forte mesmo. E é meio surreal, porque é caricato, e é mal feito, e a narrativa é estranha. A personagem secundária é Yoshi. A Yoshi, ela é uma menina que sofre bullying e roubam o dinheiro dela. E ela meio que vira fã da Asuka e começa a seguir a Asuka e é protegida pela Asuka e uns esquemas assim. Pra falar a verdade, eu deletei da cabeça o anime, tá? Eu vou aqui acompanhar com vocês e vou conversando enquanto eu vejo de novo, porque eu simplesmente não lembro. A Asuka aqui tem um esquema de urbanidade decadente, anos 80, e ela vai proteger a menina sendo roubada aqui, que é a secundária aqui, a tal de Yoshi. Ela protege de maneira bem aleatória, ela tem uma personalidade extremamente distorcida, tá, Asuka? Até tá zoado aqui na hora de você fazer os esquemas, porque ele... o anime é velho, né? Aí na hora de fazer as transições aqui de timing, ele fica tudo bugado, como vocês podem ver, né? Paciência. Aqui tá menos bugado, aparentemente. Mas tem vários personagens secundários delinquentes genéricos. O anime é genérico, cara. Ele é mega genérico. Tem uma cena escrota onde ela mostra que ela não usa calcinha, né? A protagonista tal da Yasuka mostra, ah, não usa calcinha porque tem um motivo ali que eu não quero nem lembrar. Ela mostra a bunda pra galera, né? Beleza. E aí tem a ganguezinha desses caras aqui todos estilosos que você pensa, ó, deve ser importante. Mas no OVA não é. No OVA não é importante. Eles são só genéricos mesmo, uns personagens aleatórios. E tem a mãe da Asuka. A mãe da Asuka é engraçada. A mãe da Asuka é legal. Porque ela é toda dona de casa, puritana, anos 80, mocinha, perfeita. E a Asuka é uma delinquente, que é a filha dela. Só que a Asuka também é uma boa aluna. Ela é um delinquente correta, né? Tipo aqueles delinquentes que vão bem na escola, que cumprem regras. Só que na parte de social, eles são de fato arruaceiros, né? Dominam a cidade ou têm um status grande, elevado, né? A Asuka, pelo que eu entendi, ela virou delinquente por causa do bullying. Tá? Ela sofreu bullying na infância. E depois ela criou uma casca, uma proteção, e ela superou o medo através da sua personalidade agressiva e violenta. Os pais dela dão uma moeda pra ela aleatória, depois ela usa a moeda como arma no segundo episódio. É a moeda que vira tipo... Sabe quando você ganha uma arma padrão? Tipo a vara de pesca do Gon no Hunter x Hunter? Ela tem uma moeda de ouro. É a arma dela. É meio estranho. Ela não perde essa moeda, apesar de usar várias vezes e jogar ela longe. Ela nunca perdeu a moeda, que é interessante. Aí ela recupera a carteira da menina lá, devolve a carteira da menina, faz amizade, entre aspas, com a menina. Tem essa chefona do submundo da delinquência que não faz o menor sentido. É totalmente descartável. O que importa é, no caso do OVA, no mangá, claro que ela deve fazer sentido. O que importa é a coadjuvante que segue ela e tem ali um corvo, que é essa mina aqui. Que é submissa a ela, é um general do submundo. É um capítulo do mangá, cara, com certeza a adaptação de um capítulo, e eu não sei qual capítulo é. Aí ela tem um arco ali de ela ter o rosto machucado pela Asuka no passado, e ela é puta pra caramba com a Asuka, ela controla corvos, ela manipula corvos, tipo, sim, manipula corvos. E ela dá uns perdidos na Asuka, e a Asuka é todo aquele personagem estereotipado, machão, corajoso, empático dos anos 80, né? Até a luta dela com os corvos, ela mate no corvo da mina e depois ela domestica o corvo da menina. E depois ela usa o corvo que ela domesticou contra a menina. É bem interessante essa cena do corvo e tal. Aí tem os personagens secundários, como essa loirinha aqui, que é... Deixa eu ver o nome dela, se tá aqui. Essa loirinha é importante, não sei se ela tá aqui, cara. Porque ela é meio que a Rimi, ela é a princesa da gangue. Ela é importante no sentido de que ela controla uma equipe inteira da gangue. Ela tá
meio que fluindo entre membros de gangues diferentes. Ela tem uma autoridade, né, um renome, mas ela flui entre várias gangues. E ela tem umas rixas com uma gangue ali específica, depois ela é sequestrada e tal, e macetam ela na porrada. É coisa assim, tá? Coisa de submundo adolescente, e é muito... Você cai de paraquedas num cenário completamente incompreensível, a lógica é essa. Você cai de paraquedas num cenário delinquente, e tem toda uma estética, é toda uma pegada atmosférica, e ao mesmo tempo tem essa personagem que é mais trabalhada na história, no primeiro episódio, né? Na primeira vez, é Yoshi. A Yoshi, ela é uma menina normal, influenciada, facilmente volúvel, influenciada pelas amigas. E as amigas dela se prostituem. E a Yoshi se prostitui. Ela ganha uma grana se prostituindo, e ela ganha mais dinheiro que as amigas. E as amigas ficam meio que com ciúmes, assim, porque ela tá ganhando mais grana dos tiozão que vai lá e paga por, né, você sabe, por interações afetivas sexuais de prostituição. E ela ganha grana e tal, e aí a Asuka sabe. A Asuka, ela tem o manejo das ruas, né, ela sabe disso. Aí a Yoshi fica, não conte pra ninguém. Aí as amigas dela descobrem que a Asuka sabe um tempo lá e quase que torturam a Yoshi, expulsam ela do grupo, menosprezam ela, jogam ela pra escanteio, pra rua, né? Digamos, pra sarjeta, por assim dizer. E elas abandonam a Yoshi. E a Yoshi, sem ter nenhum tipo de sobrevivência, de estatura. De qualidades pra sobreviver sozinha na rua, né? No mundo que ela tá levando ali o bullying e tal. Ela se vincula a Asuka. E a Asuka é tipo a menina mais importante da escola e blá blá blá. Aí a Rimi é a gangue dela, que é a gimmick, uma gangue nada a ver. O escudo do oeste, o escudo do leste, com água, vento, fogo, umas coisas bem... Como eu posso dizer? Estereotipada, né? Uns nomes aleatórios pra dizer que você tem estilo. É estilo, parece um pouco aquele esquema... Só que Nana é bom, tá? Nana. O Nana tem aquele esquema de estilo. A estilo dos personagens, a personalidade através da aparência, o comportamento. Tem essa pegada também no anime. Só que, claro, tô falando de Nana. Nana é muito bom. Agora, nesse anime aqui do tal do Shin Kabukicho Story, Hana no Asakagumi, o anime é ruim. Não sei se o mangá é bom, mas o anime é muito ruim. É muito bagunçado. Aí a Rimi sofre as pancadas aqui, é massacrada por os gangues de motoqueiro. Aí tem os amigos dela que querem resgatar ela e tal. Quem acaba resgatando é essa Yoshi, tenta se matar lá e leva umas porradas da Asuka. Umas porradas violentas, tá? Que ela sofreu bullying e blá blá blá. Aí a Asuka enfia a mão na cara dela várias vezes, assim, é pesado. É que tem uma trilha sonora. A trilha sonora do anime é legalzinha, porque é anos 80 e tal, então você até gosta da trilha sonora. Ah, tem esse cara aqui. Esse cara, ele é o chefe de uma gangue de carro, né? Motoqueiro barra carro, não lembro. O nome dele é Yasuhiro, né? Yasuhiro. Ele é o chefe de uma gangue de carro. Eu não lembro o nome específico, como é que chama isso no Japão. Então o nome é pontual, né? E ele gosta da Asuka, porque a Asuka, ele é bem mais velho que ela. Mas ele fala, essa vai ser a minha mulher e tal, porque, né? Ela é toda independente, toda poderosa. Só que a Asuka também, ela sofre bullying porque ela não tem um corpo desenvolvido. Ela parece um corpo masculino, né? Ela é bem sem corpo, né? Ela é bem tábua. Aí ficam usando com a cara dela que ela é tábua e tal, né? Porque ela não tem corpo mesmo. E tem as tretas dele ajudando as gangues a se defender, a resgatar a Rimi. E as gangues saem na mão e toca fogo na galera e bate na galera que é mascarada. Que é tudo genérico, é tudo estilístico, é tudo muito ruim. É tudo muito estranho. É tudo mal feito. A direção é horrível. A montagem é horrível. A animação é meia boca. A trilha sonora é legalzinha. Aí, a perspectiva de arco de personagem e o desenvolvimento dos personagens é... Até que funciona em certo sentido, tá? E tem todo o esquema de resgatar a Rimi e tal, né? E nesse primeiro OVA. O segundo eu não lembro também. Eu vou ver aqui e depois eu volto pro primeiro pra gravar a ending dele. Porque eu realmente esqueci o segundo. Só cortar um negócio aqui antes. Vou jogar na cena 1 por um tempinho aqui só pra bater ou abrir o segundo OVA. O segundo OVA, vamos ver aquele comigo, vai? Vamos lá, vamos mudar a cena também de novo pra vocês verem comigo o segundo OVA. Segundo OVA, novamente a Asuka protagonizando. E tem um outro coadjuvante. O segundo OVA vocês podem ver aqui também, né? Que muda os personagens. E aqui, por exemplo, tem uma nota maior no primeiro. O primeiro tem 5,60. Não, é. 2 pontos de diferença a mais o primeiro do segundo. O segundo é dito como mais ruim. E o mangá? Qual a nota do mangá? Ninguém sabe. Tá? Porque o mangá é underground, por assim dizer. Bastante underground. Já no segundo tem uma outra protagonista, que é a Anjo, né? Uma outra menina, com outra história também. E a Akane também, que é uma outra protagonista. Eu nem lembro da história, cara. Simplesmente eu deletei da cabeça. Porque eu vi no celular com muito sono e eu deletei da cabeça. Eu vou lembrar agora enquanto eu falo com vocês, porque eu esqueci completamente.
Mas temos novamente a Asuka protagonizando e ela protegendo a uma das meninas aqui de ser roubada, tá? É, de ser espancada pela gangue aqui em específico. Ela maceta a gangue e tal, protege a menina, que é essa menina de lacinhos no cabelo. E a Anjo. A Anjo é protegida por ela. Que é essa menina aqui. E aí, deixa eu ver. Aí tem um esquema... Deixa eu ver. Do submundo, da hierarquia do submundo, das pegadas do submundo. E eu não lembro mesmo, cara, qual é a história do segundo lugar. Eu esqueci completamente. Eu deletei da cabeça. Mas tem a ver de novo com a Rime, se eu não me engano. E com a gangue lá da ala oeste, sul, norte, sei lá o quê. Com nomes de água, fogo, sei lá o quê e vento, né? E tem a família da Asuka de novo, todo perplexo. É o pai dela e a mãe dela. Falando com ela e tal, sobre coisas do caso, coisas do cotidiano, né? Coisas bobas, assim. Coisas que ela... De alimento, comida, umas coisas bem... Bem slice of life, barrachoso mesmo, tá? E aí tem a... Ai, qual que é o papel dessas meninas? Nem lembro mais o papel dessas meninas, cara. Esqueci completamente. Eu deletei da cabeça, Yoga, cara. Eu deletei da cabeça, eu não lembro nada. Essa aqui provavelmente é uma das, entre aspas, vilãs do momento. Ela é a vilã do momento. Essa Akane é a vilã do momento, provavelmente. Ou uma outra genérica aqui, eu não sei, talvez. Enfim, tanto faz. Nem tô falando o nome dos coadjuvantes porque eles são extremamente descartáveis no anime, tá? O OVA é multifacetado e muito ruim. Tem abertura nisso aqui? Nem vi. Acho que não. Ele é multifacetado e muito ruim e multi ruim. Ele tem várias coisas ruins e decadentes. É, a Asuka fica patrulhando a cidade e tem esse cara aqui da gangue de novo aparecendo. E essa mina aqui, essa mina é importante. Tem um arco legal até, essa mina de cabelo curto. Que é o nome dela? A mina de cabelo curto é bacana. Eu gosto do arco dela. Não sei se o nome dela é Yukari, tenho certeza, tá? Mas ela tem um arco mais denso, por assim dizer. É um arco muito parecido com o da Asuka, porque ela tem um trauma de infância e depois ela é zoada e a Asuka protege ela e blá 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 e tal. Ela dá umas porradas nela, que ela fez na outra, ela dá umas porradas nessa mina também. Umas porradas bacanas, assim. Ah, lembrei. Puta, lembrei do OVA. Nesse segundo OVA, perdão, esqueci completamente. Tem o arco da Asuka. Essa aqui de cabelo curto é a própria Asuka, tá vendo? Nossa, como eu viajei. A Asuka na sua juventude, quando ela sofria bullying e tava toda deprimida. E essa outra personagem de cabelo curto aqui, que tá aqui de pé, é a mestre dela. Essa aqui é tipo a senpai. A senpai lendária, que era pancadona, líder das ruas e blá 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 e tal, e meio que depois desaparece. Aí a Asuka vira ela no futuro. Ela tem aquela transição de geração, onde você vira o seu próprio mestre. Então a Asuka vai virar a mestra dela. E a mestra dela não tem a mínima ideia do nome dela, tá? Não me lembro do nome dela e ela não deve estar aqui no chart do segundo episódio. Eu não sei se ela tá. Mas enfim, aí a batalha final, elas criam... Ah, lembrei do subplot do segundo episódio. Cara, agora eu lembrei. O plot do segundo episódio é uma casa de apostas. Casa de apostas delinquente, né? Uma casa de apostas onde as pessoas lá, as gangues, né? Delinquentes das escolas, pegam os melhores membros de cada gangue e fazem uma chave de lutas e aí jogam vários personagens poderosos de cada lugar. Tipo a Rime num canto, a Asuka num outro, uma outra personagem num outro e uma outra no outro. Cada um usa uma arma, então uma habilidade e vai lutando uma com a outra, né? E aí, no meio do caminho, essa aqui entra no combate. Ela entra no combate, dá umas pancadas lá na mina mais poderosa dessa, entre aspas, desse torneio, por assim dizer. Um torneio de gangues, um torneio de delinquentes, né? É, que se pegam na cidade na porrada. E aí ela também briga com a Asuka, que é a discípula dela. Que é tipo a chefona final, é Asuka versus a veterana que ensinou ela, né? Padawan contra Jedi, por assim dizer, né? E essa batalha da Asuka com a mestra dela, spoiler, tá? Asuka leva um pau. Leva um pau, porque a mestra dela ainda é melhor que ela. Mas é uma batalha muito bonita, tá? E tem todo o esquema da Rime lutando, a Rime luta bem, ela tem uns esquemas de ela usar umas armas diferentonas, assim, a Rime. A Rime, ela usa uma arma de longa distância. E aí tem a galera lá, os personagens que vão sendo massacrados. E a pessoa que faz a aposta, essa mina aqui, que tá de trancinha aqui, trazendo de lacinho amarelo. Se eu não me engano, ela é uma das organizadoras das casas de aposta. Ela organiza a casa de aposta e tal. E a Asuka entra meio que, não quero, quero que cancelem esse torneio idiota e tal. Mas no fim ela acaba aceitando o torneio e permanecendo no torneio. E daí tem a briga da Rime com a sua sidekick, né? Uma extremamente poderosa também. E as briguinhas das delinquentes, mas as brigas são extremamente genéricas e não tem profundidade e é um mal animado. As batalhas são toscas
E no fim, o que conta é mais o passado da Asuka e a contextualização do personagem. Então no primeiro OVA você cai de paraquedas no cenário, e no segundo OVA você tem uma contextualização do cenário e da circunstância da protagonista e algumas outras coisas. Mas ainda fica extremamente nebuloso, mal dirigido, mal feito, mal concatenado e bugado, tá? É bastante bugado. E a mestra da Asuka, ela bate bem, ela dá umas porradas legal, tá? Apesar de levar um soco também, ela leva umas pancadas também. Aí tem todo um esquema, assim, de lutinha com delinquente, trilha sonora pra lá, trilha sonora pra cá, lutinha com delinquente, trilha sonora pra cá, trilha sonora pra lá, desfecho de relacionamento e arco de personagem, e blá, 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 blá. E o fim é bonitinho. O fim é tudo romantiquinho, tudo fofinho, tá? Aí tem a ending e acaba a ending. Acho que até vou colocar essa aqui porque é mais bonita que a da primeira, eu acho. Então vou colocar a ending no segundo OVA pra vocês ouvirem enquanto eu termino o vídeo, tá? Quando eu for terminar o vídeo. Eu não sei nem onde começa a música aqui, vocês vão descobrir junto comigo. Vou deixar correr aqui e já vamos ver onde começa a música. Aqui deve começar. Deixa eu ver pra cá. É difícil acertar isso aqui. E aí eu abro a gravação, não sei nem se tá rolando aqui. Pera aí. Vou cancelar a música de fundo um pouquinho só pra me fazer um esquema aqui de ver com o fone pra ver onde começa a trilha sonora, que senão fica com barulho de fundo. E é complicado de ouvir o anime. Eu vou desmutar o anime aqui. É, aqui mesmo que começa. Mas comentando só alguns detalhes, né? Talvez um pouco pra vocês aí, se estão gravando a tela certa agora, sabe? Pra mostrar um pouco das imagens no Google, né? E, enfim. Se eu recomendo ou não esse anime? Eu recomendo o mangá, cara. Vai direto pro scan do mangá se achar em algum lugar. Talvez em inglês, porque eu não sei se tem português isso não. Mas talvez tenha a série, que nem a outra lá. Aquela que eu fiz na semana passada. Como é que é o nome do anime? Sukebandeca, alguma coisa assim. Que era baseado no mangá também, algo do gênero. E depois tinha uma série live action. E aqui aparentemente tem uma série também, ó. Uma série live action, que essa aqui provavelmente é a protagonista, né? Tem a moedinha na mão, é a protagonista com certeza. E daí é um desdobramento da delinquência na década de 90. Deve ser aqueles animes, anime. Aquelas séries live action meio Super Sentai, meio estranha japonesa. Tinha bastante nos anos 90, né? Não é tão acessível, você não acha pra baixar essas coisas com facilidade. É coisa meio underground também. Essas séries antigonas japonesas é meio difícil de achar. Mas, não sei. Procurem aí se tiverem curiosidade. Eu, particularmente, não recomendo o anime. O OVA não recomendo. É zoadinho, tá? É bem descartável. Não é nada satisfatório, nada, nenhum sentido. Mas talvez a série seja boa, tá? E talvez o mangá seja bom. Mas é um mangá antigão, né? Então tem toda uma lógica, todo um traço, toda uma estilística muito particular da época. E é um shoujo de 90, né? 80/90. Então, não sei. Eu vou me abster de julgar esse tipo de coisa que eu não tenho conhecimento algum, né? Mas pra quem gosta da estética delinquente, talvez seja uma boa. Aqui tem aquela que eu fiz o review da semana passada, era essa aqui mesmo, Sudekandeca, uma coisa assim. Então, talvez tenha sido pelo diálogo, né, temático, que eles pegaram e escolheram essas duas obras pra ver em OVA. E depois desses OVAs, eles vão começar um clube novo, que é um clube que eu tô muito com uma expectativa enorme de ver, porque eu tô revendo um anime que eu amo, é o meu anime preferido. Eu nem vou dar spoiler aqui, porque eu só vou falar dele depois. É um anime do coração, assim. E vendo os animes, do coração de novo, eu tô simplesmente em êxtase. Ele ainda continua sendo o meu anime mais kokoro ever, sabe? É um negócio extremamente íntimo, meu. É uma coisa muito interconectada comigo, porque eu não consigo me desvincular do anime. Sou um fanboy 100% no anime, tá? Não tem como negar. Mas é muito bom o anime. Então eu falo desse, que eles começaram a ver agora, né? Depois dessa transição de dois OVAs. Eles vão ver esse anime. Esses dois OVAs aqui é de transição mesmo, tá? São OVAs mais curtos, né? Mais diretos, para eles poderem transicionar para a próxima obra longa que eles vão ver e assistir, tá? Aí deixa eu gravar aqui a tela só na imagem, cena no monitor, né? Tirar a webcam de vez. E aumentar aqui o volume e cortar os meus microfones, tá? Então esse review aqui é um review meio pobre de um anime que eu acho meio zoado e espero que, bem, não tenha sido perda de tempo ter visto isso aqui. Ou ter feito isso aqui, né? Mas grato pela presença aí, quem ouviu, e até a próxima. E vocês ficam com a ending do segundo OVA. Eu acho que deve ser boa, não lembro. Mas tomara que seja. Pra não ser, enfim, perda de tempo também ouvir a música, né? Mas é isso aí. E se der direito autoral também eu corto. Fazer o quê? Falou aí, até a próxima. Obrigado pela presença e é isso aí. Falou.